me fez realizar o sonho de encontrar você. Quanto tempo de relacionamento? 5 anos. Bastante tempo já. Muito bom. Eu gosto porque... Eu acho que eu prefiro realizar a cerimônia assim porque... as arestas iniciais, a empolgação inicial diminui, as arestas iniciais são cortadas. E se os senhores estão aqui hoje é porque de fato os senhores se amam, não é aquela paixão, é aquela coisa impulsiva. Isso é muito bom. Muitos dos problemas que poderiam surgir ao longo da caminhada dos senhores enquanto casal já foram resolvidos. A celebração do casamento é o ato final do cerimônio do casamento, que foi dado início lá atrás, quando os senhores deram entrada nessa papelada aqui, no nome do escritório. Os senhores entram aqui no estado civil, solteiros e divorciados, já saem daqui no estado civil de casamento. Muito embora a certidão seja entregue ao casal no momento posterior. Isso eu passo agora para circular a mensagem. O casamento perante a sociedade, perante o próprio casal, é o ponto mais alto de uma relação a dois. O resultado, a construção do relacionamento, onde ambos querem dar um passo à frente. Ou seja, manifestar perante o direito à sociedade algo que já decidiu enquanto casal. A intenção de dividir a vida com o seu próprio amor. Momentos de alegria, de felicidade, mas também momentos difíceis de superação. O casal deve sempre andar juntos, um apoiando o outro, mas não por obrigação, sim porque encontra a felicidade e vive muito bem. Costumo também fazer uma comparação, uma analogia. Casamento, construção de um imóvel, de uma casa. No primeiro momento pode parecer um pouco inusitado, mas encontrei grandes semelhanças no processo pontual. O casamento é como a construção de uma casa, ele é feito para durar uma vida inteira, mas para que isso aconteça é necessário que saibam cuidar dele de forma adequada. Tudo que perdura no tempo é resultado de muito esforço e dedicação, principalmente sentimentos também desenvolvidos. Essa analogia, essa comparação na casa se dá principalmente por três motivos que eu vou apontar. Uma casa ela deve ser construída sobre fundações, sobre uma base sólida, senão ela fica de pé. Um relacionamento, um casamento não pode ser diferente. Sem uma base sólida de princípios, de união entre o casal, não existe casamento que exista de pé. Os senhores também sabem que relacionamento não é feito da noite para o dia, ele é feito ao longo dos dias, dos meses, dos anos. Assim como um imóvel, ele também ele é construído tijolo sobre tijolo. Ele não aparece pronto de uma hora para outra. E tanto o relacionamento quanto a casa para que se mantenha de pé, precisam do devido, da devida manutenção, dos devidos cuidados. Quanto ao casamento, os senhores já sabem quais são os cuidados a serem tomados. Digo isso pois, após 5 anos de relacionamento, estão aqui hoje, para dar 5, os senhores fizeram relação ao casamento. As arestas iniciais foram paradas, os senhores conseguiram fazer que o relacionamento desse certo. É muito importante que ao longo da caminhada dos senhores, enquanto casal, permaneçam.
esse dia de hoje tenha chegado. Todo companheirismo, todo comprometimento, todo amor, a atenção que um deu para o outro, deu para o relacionamento, deve ser mantido durante todo o casamento. É muito fácil, são palavras fáceis de falar, fáceis de entender, mas difíceis de aplicar. Uma vez que muitos dias somos vencidos pelo cansaço, pelos problemas que a vida apresenta, pelo cotidiano, e é fácil esquecer e deixar de lado. Costumo também dizer que é muito importante que o casal tenha objetivos, tenha sonhos. Esses objetivos são saudáveis, são importantes que tenham objetivos de ordem financeira, pessoal, a serem alcançados. Mas também é muito importante que, lado a lado desses objetivos, o casamento caminhe. A atenção dada ao casamento é importante que seja dada a todo momento, até quando esses objetivos são buscados. Deve sempre. Os objetivos devem ser buscados, mas o casamento também deve ser, não pode ser diligenciado. Problemas virão, tenho certeza também que já vieram, não porque são especiais, mas porque são seres humanos, todos os seres humanos, desde o nascimento, viverem, enfrentar problemas, enfrentar obstáculos e vencê-los. Tenho certeza que os senhores venceram esses obstáculos que a vida apresentou nesse momento. Isso não estaria aqui. Isso é muito importante para o crescimento do casal. Tenho certeza que permanecerão vencendo e desfrutando os momentos de felicidade, que serão muito mais abundantes durante o casamento. Tenho sempre isso em mente e tenho certeza que serão muito felizes. Que a caminhada 2 continue sendo o objeto principal de suas vidas. Caminhada seja longa, completa de amor e compreensão. Esses são os dois votos dos colaboradores aqui do Cartório. Que os senhores sejam muito felizes enquanto casal e que permaneçam juntos toda a vida. E após essa mensagem, eu faço a celebração seguinte. Se quiserem ficar de frente um para o outro, podem ficar, darem as mãos se quiserem. Estamos aqui reunidos hoje para a celebração do casamento civil de Cláudia Lima Santiago e Carla Ingrid de Lima Silva. Eu, Luiz Felipe Gonçalves Santiago, oficial deste cartório, com os poderes vestidos a mim pelo juiz de direito desta comarca, para esta celebração, pergunto aos dois. Senhor Cláudia Lima Santiago, é de livre e espontânea vontade que aceita a senhora Carla Ingrid de Lima Silva como sua esposa? Sim. Senhora Carla Ingrid de Lima Silva, é de livre e espontânea vontade que aceita o senhor Glauber Lima Santiago como seu esposo? Sim. Diante da manifestação de vontade externada por ambos, eu vos declaro casados. Os parabéns pela caminho. Tá com o caminho. Senhores, vamos à bênção. Me fez realizar o sonho de encontrar você assim.